Chegou ela, Júlia Beatriz. Olha isso. A minha máquina de tabiscos. Olha só isso, gente. Olha só. Porque, ó, meu nome é Júlia Beatriz Batista dos Santos. Aí, ó. J de Júlia e B de Beatriz. Aí aqui tem uma escrita que é a magia está aqui. A magia está aqui. Aí, ó, ela é assim, ó. Ela tem isso pra ficar mais mole e poder ela abrir, entendeu? Aí, ó, aqui é onde pega a moedinha. Aí, ó, de MDF, minha mãe que fez, ó. R$1 de MDF. Isso daqui é MDF, ó. Pode ver que aqui não é pintado porque é MDF. Aí, ó, aqui, ó, faz assim, ó. Aí ela colocou adesivo. Ó, isso daqui foi tudo de MDF. Só esse daqui que foi, eu acho que foi MDF, mãe. Acrílico. Ah, foi acrílico. A caixa é toda de MDF o visor é acrílico. A caixa é todo de MDF e o visor é acrílico. Aí eu não já tinha colocado a moedinha aqui, aí ó, eu pego aqui assim, cima, parece ouro, né, gente? Gente, aqui nessa máquina tem um tabiscuche raro. Faz zoadinha assim para tipo, satisfatório. E ele é de pintar, por isso que ele é, como é? Raro. É, raro. Por isso que ele é raro. Aí eu pego a moedinha, é aqui, ó, gente, que pega a moeda. Ó, eu coloquei uma moeda aqui, ela vai cair aqui dentro. E ó, gente, eu puxo aqui. Já caiu. Aí, ó. Ele é assim pra, tipo, já não ver. Eu tirei o raro, gente! Eu tava falando dele, tirei ele. É uma capivarazinha pra pintar. Tirei o raro. Depois que eu pintar, eu mostro a vocês o resultado. Gente, a minha máquina de tabiscos tem a minha foto. Diversão, amizade, alegria. Então, tem todos aqui escrito. Tem aqui também escrito. E tem eu enorme aqui atrás. E como eu mostrei a vocês, tem aqui essa área. E essa daqui eu já mostrei. E aí, aqui parece que é ouro, gente. Eu queria que fosse. Então, meus travessureiros, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau, gente.